Sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de número 52 deste belíssimo instrumento, a harpa. Aula de número 52, nós iremos tratar de dedilhado da mão direita, especificamente do hino 204, do hinário número 5, da Congregação Cristã no Brasil. O hino 204 é o hino Só Jesus é Amigo Verdadeiro. É dedilhado da mão direita desse hino, por quê? Algumas peculiaridades deste hino nos ajuda a esclarecer dúvidas e também dificuldades para obtenção de velocidade. Então, com esta técnica do dedilhado que nós vamos abordar nesta aula, nós iremos fazer um dedilhado de modo a proporcionar mais desenvoltura na mão direita e também agilidade. Para essa aula, você vai precisar deste material do nosso caderno de anotações, que eu vou deixar disponível ao longo do vídeo, e também no hinário número 5 da Congregação Cristã no Brasil. O que eu quero ressaltar nesta aula, o dedilhado principalmente com cordas, onde você tenha notas repetidas. Por exemplo, esse hino, esse aqui, né? Só Jesus, o Amigo Verdadeiro. Percebam que tem repetição de uma mesma nota. A tendência seria pegar essa nota com o mesmo dedo. É um modo errado de tocar, porque você limita a sua execução e agilidade. Então é isso que nós trataremos também nessa videoaula. É evitarmos de repetir o mesmo dedo quando a nota for repetida. Ao invés de fazer isso, nós iremos alternar desta maneira. Vai ficar mais claro no exemplo dado na sequência. Mas eu quero que você se atente a isso, ok? Não repetir o dedo, o mesmo dedo, ok? Quando você tiver notas repetidas, e sim alternar os dedos. Assim, nesse movimento, ok? Marque bem isso. Pois bem, aqui na nossa direita, o hino 204, sua partitura original, hinário 5 da Congregação Cristã no Brasil. E à nossa esquerda está a transcrição que nós vamos executar na harpa. Quando nos deparamos com uma melodia, a primeira coisa que temos que analisar é a tonalidade. Que tom que está a música? Nesse caso, aqui na partitura original, está em Ré bemol maior. Analisado a tonalidade, vamos analisar a fórmula de compasso 4x4. Sabemos que no andamento, na fórmula 4x4, é o modo rítmico 1-2. Então o músico, ao iniciar a leitura, a música que ele vai tocar, o hino, primeira coisa que você tem que ter em mente, qual a tonalidade da música, qual a tonalidade do hino. E depois, qual que é a fórmula de compasso. Aí sabemos se é modo rítmico 1-2 ou 1-2-3. Como o tom original está em Ré bemol maior,
nós vamos fazer a transcrição aqui para Dó maior. De Ré bemol para Dó maior, nós descemos meio tom, ok? Então, isso aqui é Ré bemol, descendo meio tom, nós vamos encontrar Dó natural. Se aqui é Mi bemol, descendo meio tom, nós vamos encontrar Ré natural. Se é Fá natural, descendo meio tom, vamos encontrar Mi. E assim sucessivamente, vamos transcrevendo todas as notas do soprano para tonalidade de Dó maior. Feito isso, nós vamos analisar as notas da harmonia, ou seja, contralto, tenor e baixo, para que possamos saber quais são os acordes que iremos utilizar. Então, eu já fiz aqui a transcrição, está aqui na partitura. Vamos usar Dó maior nesse ponto, Ré menor, Sol com sétima, Dó, e assim sucessivamente os acordes que iremos utilizar ao longo da execução. Lembrando que a numeração embaixo aqui de cada nota significa os dedos, ok? Que irão executar essa nota. Aqui, por exemplo, é o dedo número 4 da mão direita. Sabemos sempre que a clave de Sol executamos com a mão direita e a clave de Fá com a mão esquerda. MD, mão direita, ME, mão esquerda. Então, relembrando, ok? Vamos aqui mostrar o meu desenho aqui embaixo. Aqui está a mão esquerda, né? Dedo número 1, dedo número 2, número 3, número 4. Minha mão esquerda aqui, ó. Polegar, dedo número 1, indicador número 2, dedo médio número 3 e o anular, dedo número 4. 1, 2, 3, 4. E o mesmo é válido para a mão direita. Polegar, dedo número 1, indicador número 2, dedo médio número 3, o anular, dedo número 4. Está aqui o esquema para a mão direita. As respectivas cifras dos acordes, C para Dó maior, D, M, Ré menor, F para Fá maior e Sol com sétima, que é o G7, Sol com sétima. Ok? As notas do respectivo acorde de Dó maior. Aqui tem um exemplo aqui. Dó. Aqui não foi colocado a legenda, mas vamos colocar. Aqui é Dó. Aqui também é Dó. As notas do acorde de Dó maior. Dó, Dó, Mi, Sol e o Dó repetição lá em cima. Sol com sétima, Sol, Si, Ré, Fá, que é a sétima. Vamos ver aqui o Ré menor. O Ré menor está lá em cima. Vamos subir um pouquinho. Aqui está o Ré menor. Ré, Fá, Lá, Ré. Esse é o Ré menor. E, por último, o Fá, que está aqui. Fá, Lá, Dó, Fá. Esse hino, nós vamos nos atentar ao dedilhado da mão direita, ok? Então, vamos observar a execução de cada nota, o seu respectivo número. E a mão esquerda, ela estará sempre posicionada na primeira posição.
Então, antes de passarmos à execução propriamente dita do hino, vamos decorrer um pouco aqui, né? Vejam, nós iniciamos aqui com o dedo número 4 da mão direita, número 3. E na sequência aqui, ó, observe que tem um grupo de notas repetidas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vezes o Mi repete. Aqui que está o grande dilema. Você, embora seja a mesma nota repetindo, você deverá alternar os dedos. Observe, dedo 2, dedo 3, dedo 2, dedo 3. Ok? Depois, observe que aqui, ó, é uma sequência, é uma subida aqui, ó. Você vai aqui da nota mais grave para a mais aguda. Perceba, 2, 3, 1. E aqui está descendo da mais aguda para a mais grave. Ok? Então, é interessante já ir posicionando a mão, o dedilhado, tendo em mente que quando você tiver uma ascendência do mais grave para o mais agudo, você parte aqui, ó, mão direita, ok? Dedo 2, dedo 2, 2, 3, e aqui, nesse ponto, eu pego 1 e o dedo 4. Ou seja, eu saí do mais agudo, né, para o mais grave. O dedo número 1 na mão direita, ele sempre vai estar apontando para a nota mais aguda, para mais grave. E da mesma forma, o dedo número 4, ele vai estar apontando da nota mais grave para mais aguda. Você observará que, ao longo da execução, irá ocorrer algumas escalas subindo e descendo. Por exemplo, vamos pegar aqui no coro, aqui, ó, nesse ponto aqui, ó. Perceba que aqui, ó, neste ponto aqui, há uma descendência, ou seja, estou indo do mais agudo para o mais grave. Então, observa que o polegar já está posicionado e vai dedilhando. Polegar, né, o dedo indicador, o dedo anular, é, o dedo médio, né, e o dedo anular. Observam que eu saí aqui do dedo número 1, 2, 3, 4. Ok? Ou seja, eu estou descendo. E aqui já ocorre o inverso. Ó. Eu já saio do mais grave, estou indo para o agudo. Então, eu estou saindo aqui do dedo número 4, que é esse aqui. 4, 3, né? E já pego com 1 aqui, ó, com esse polegar. O importante do dedilhado é que você mantém os dedos trabalhando o tempo todo sem repetir a nota ou a mesma corda e o mesmo dedo. Fica repetindo e sempre alternando. Com isso ganharemos agilidade. Vamos passar alguns exemplos de execução desse hino. Ficará mais fácil o entendimento.
Aqui finalizamos mais uma videoaula, nossa videoaula de número 52 desse belíssimo instrumento, a harpa. Esta aula é de vital importância para nós adquirirmos velocidade, uma maior dinâmica na mão direita, observando que, através de um correto dedilhado, você conseguirá expressar as melodias de maneira mais precisa, mais clara. Então, é importante estar bem solidificado os conceitos apresentados nessa videoaula. Procurem exercitar exaustivamente os conceitos passados, ok? Observando, em primeiro lugar, a parte de notas repetidas. Nunca pinçar a nota como se fosse, usando o mesmo dedo assim nesse movimento, mas alternando. Outro ponto, quando você observar que a melodia ela sai de uma nota mais alta para uma nota mais grave, uma nota mais aguda para mais grave, fazendo um modo descendente, você já posiciona a sua mão, o dedo número 1, ok? Ele vai ser o que vai pegar a nota mais aguda e vai descendo. Da mesma forma, se você tiver um movimento ascendente, ou seja, do mais grave para o mais agudo, você já posiciona os seus dedos, o número 4, por exemplo, né, ou 3, ou, de maneira a você ir subindo, ok? Então, o segredo do dedilhado é usar ao máximo os dedos, ok? De forma a não repetir, ou ficar repetindo o mesmo dedo, mas sim alternando e dedilhando. Com isso, conseguiremos maior velocidade, uma precisão na música e, enfim, habilidade para que você possa executar músicas mais complexas e as melodias dos nossos hinos com maior perfeição. Bons estudos, Deus abençoe a todos vocês, não se esqueçam de se inscrever no meu canal, deixe os seus comentários, eles são de grande importância para que possamos melhorar e aprimorar cada vez mais as nossas aulas. Bons estudos, treine bastante o dedilhado e até a próxima videoaula.